Aí galera, vou ensinar vocês a fazer um liquidificador caseiro bem simples com os materiais que você tem dentro de casa. Você pega uma garrafa não, gente, uma latinha e corta, entendeu? Corta ela assim. Aí você vai precisar de um copo com açúcar, uma garrafa cortada ao meio, um copo d'água que tá vazio que eu já coloquei ali, o açúcar também, um motorzinho. Aqui tem um canudo e a hélice que eu cortei dessa latinha. Presta atenção. Você vai pegar, colar aqui. Eu colei isso aqui, ó, galera. Presta atenção. Com Durepox. Pode perguntar pro seu pai que ele vai saber o que é um Durepox. Aí você vai precisar também de uma fita para fazer esse decaltezinho aqui para ficar bonito. Presta muita atenção. Aqui tá o carregador de celular normal. Você corta, aí você emenda o fio preto no preto, o branco que é o positivo, entendeu? Presta bem atenção. Agora eu vou chamar aqui minha assistente, galera, a Ashley, que vai me ajudar a gravar, viu? Ela mesmo. Aí, Ashley, assume aí, Ashley. Fica filmando aí, só olha pra tela, concentra aqui. Presta atenção. Aqui, ó. Vendo esse suquinho? Aquele suquinho vagabundo de 20 centavos. Não precisa, você não tem 20 centavos pra comprar. Despejou lá dentro, entendeu? Aí a água também. Pode ser um copo de 400 ml. Aí você põe uma, duas e meia de açúcar. Presta atenção. Aí vem aqui. Põe a tampa com tudo. Tá. Agora nós vai lá pra cozinha, que lá é onde que tem a tomada, viu, pessoal? Vamos, minha assistente, acompanha aqui comigo. Bora. Esquentar minha comida aí, ô mané. Presta atenção. Vou aqui. Filma aqui, minha assistente, ó. Filma aqui. Aqui, ó. Tá filmando tudo. Deu pede, ô magrelo. Você vai e deixa. Aí, ó. Aí vai e mistura. Misturando, pessoal. Aí, ó. Pra que comprar um liquidificador sem que você pode fazer um... Passar a câmera pro meu assistente. Filma aí, assistente, bem em cima. Você tira. Daí, ó, Você tem que trabalhar, amor. pega o copo aqui, ó. Despeja. Tudo bem, minha assistente quer. Você quer, minha assistente? Quero. Fica pra amanhã, que você não pode beber. Aí, ó, segura aí. Ó. Quando o ponto. É esse aí. Falou, galera. Esse aqui é o xarope aí, ó.